Ô, Cancela. Vou ganhar minha carta, Gabriel. Já veio a sua, Gabriel. Opa! Jesus, né? Você nota de 100 hoje? Pode tomar bem forte pra dar coisa. Pode vir atrás de novo, pode. Olha aí, 10 reais. 10 reais, 10 reais. Já pode levar pra Thank you.
São Sebastião. Opa! Dá um pra mim. Deixa aí lá, ué.